Olá pessoal, tudo bem com vocês? Papo de hoje está na tela, vai ser Energias do Brasil, empresa que eu tenho em posição e que pode, não agora no quarto TRI que vai ser divulgado semana que vem, se eu não me engano, na semana que vem, vulgo pós-carnaval, fevereiro de 2023, mas sim lá em maio, tá? Que é esse impairment relacionado à térmica de P100. Então eu vou comentar um pouquinho sobre a possibilidade desse impairment, acho que deve acontecer, caso ela não consiga se desfazer desse ativo logo menos, tá? Logo menos que eu digo antes de maio. Tá, vamos comentar um pouquinho sobre essa notícia, tá? Trazendo vocês antes aqui para o disclaimer rapidinho e vamos voltar, acho que para aquela primeira página onde eu tenho a notícia aqui do desinvestimento, tá? Então a Energia do Brasil, pessoal, tem é uma distribuidora, tem investido também em geração, tem um pouquinho de geração e tem transmissão, né? inclusive transmissão. Tem gerado ali um crescimento interessante no balanço da companhia. Tem vídeo aqui no, no canal falando sobre isso. Mais recentemente, em janeiro, né, créditos aqui para o Felipe Moreira, publicou ali no final de janeiro, dia 26. Tá? Ups, acabei apagando aqui a minha fonte. Acabou publicando aqui em 26 de janeiro de 2023. Tá? Que a EDP pretende desinvestir aqui na usina térmica de P100. Tá? O valor contábil desse impairment algo em torno de 1.2 bi. O que, que é esse impairment, pessoal? Estava. Está escutando aqui o Asvid comentar um pouquinho. Basicamente, a companhia fez um investimento nessa térmica de B100 em um passado não muito distante, tá? E agora, 2023, por exemplo, não tem ali, não, ou não faz parte dos seus planos, ou aquela capacidade de entrega dessa usina de B100 que já foi provisionada assim que é adquirida. Então, o EBITDA Futuro já acaba sendo provisionada como um ativo da companhia. Ou essa capacidade foi posta em jogo, não existe, tá? Esses impairments, tá? essas capacidades que às vezes deixam de existir, deixam de ser factíveis. Ah, acontece muito nas empresas cíclicas, por exemplo, Vale e Petrobras, a ah, depender ali do, do preço do minério, aquela mina específica que a Vale investiu fora do Brasil, por exemplo, já não é mais interessante, já não é mais viável. Aí há esse impairment, né? Sai do balanço ali, é abatido do balanço. Essa, essa baixa contábil aí. Tá? No caso da energia do Brasil, o ativo de PCM para o longo prazo não faz. Uh, não está dentro da estratégia da companhia, que não quer investir em geração uh, de, uh, de fóssil, né? geração fóssil, como é o caso de carvão. Tá? Então vai acontecer isso caso esse impermete, essa baixa contábil de 1,2%, 1,2 bi, perdão, deve acontecer pessoal no primeiro trimestre de 2023 caso a companhia não consiga uh, vender tá então o impairment foi em função do cancelamento do leilão da reserva então ela tinha um leilão para participar resolveu não participar não faz parte mais dos planos da própria companhia a energia vai ficar mais barata térmica dificilmente vai ser usada em 2023 então ela já está no planejamento ali de tentar colocar essa baixa nos resultados nos seus resultados para já não fazer mais parte do balanço, aí os próximos balanços ficam limpinhos, tá? E há o, o potencial ali de venda. Se ela conseguir vender, tá? Com certeza vai abater essa baixa contábil que tá aprovisionada, tá? Então o impairment foi em função do cancelamento do leilão de reserva de capacidade na modalidade de potência que estava previsto para acontecer no final de 2022. Então, como ela aprovisionou no balanço esse, esse leilão, tá? E agora ela sai ah, desse leilão, não vai participar e não e não obstante, ela também não tem interesse, tá? Não tem interesse nenhum em, em continuar com o ativo para o longo prazo. Muito provavelmente a térmica deve ser vendida. Tá? A grande pergunta é será que ela vai conseguir vender ou não? Tá? Esse é, inclusive é um artigo aqui do pessoal da Reuters que diz: ora, EDP, EDP Brasil, esse já em fevereiro publicado, né? EDP Brasil pode vender participação na térmica do PC. Tá? Vamos lá. A EDP Brasil poderá vender uma participação na usina termoelétrica de carvão PC no Ceará. Mas a companhia deverá permanecer como acionista e operadora técnica do ativo até 2027, tá? Quando expiram os, os contratos atuais da usina, tá? disse aqui o CEO da companhia. Estamos como sempre atentos ao mercado. Se houver oportunidade de vendermos algumas ações dessa usina, podemos encarar essa possibilidade. Mas não há nenhuma decisão tomada. Não é um ativo em venda nesse momento, tá? Se isso de fato não for verdade, eles não venderem pessoal muito provavelmente tá a idp que anunciou que fará uma baixa contábil de 1.2 bilhões relacionada à usina muito provavelmente vai aparecer esse prejuízo contábil no resultado no release impacta tá 1.2 bi impacta bastante o trimestre porque é, como a gente pode ver aqui na DRE lá do Fundamentei, um tri ah, aqui que eu acabei não separando né mas um tri da idp está por volta aí de seus 500 milhões Tá, então o ano, o resultado do ano de 2021 foi de 2.3 bi. Tá? Então é um, é, um, é um número que vai impactar os resultados da Energia do Brasil, sem dúvida nenhuma. A gente tem que saber um pouquinho sobre o que é impairment. Eu até busquei me, me, me educar um pouquinho no canal do Vídeos, como eu falei para vocês. tá aí no próprio Fundamentei. Então impairment é quando a, aquela usina, no caso aqui, da Energia do Brasil ou... Está reavaliada porque o potencial ali de quando foi feita a compra era X e agora é X menos alguma coisa, então há esse impairment para baixo. Precisa se tirar o valor daquele ativo no balanço, tá? E também quando acontece aí a provisão já do que ela iria pro, é, produzir, só que aí há o cancelamento de um leilão. Que a empresa venceu e aí essa produção não vai vir mais, tem que se abater tá? do, da, da DRA, tem que se abater do balanço da companhia, beleza? Então a, vai ter essa baixa contábil de 1.2 bi relacionada à usina, após uma reavaliação do ativo, diante do cancelamento de leilão de reserva de capacidade previsto para 2022, no qual a companhia planejava renovar contratos do empreendimento. Então ela tinha aquela o EBITDA potencial e não existe mais, por isso tem que fazer uma reavaliação, reavaliação, reavaliação do ativo, né? e isso também é chamado de impairment, tá? Instalada no complexo industrial e portuário do Pecém, a termoelétrica tem 720 megawatts de capacidade instalada e é movida a carvão mineral. Segundo a EDP, o projeto da usina foi pensado para minimizar impactos ambientais com o uso de alta tecnologia para tornar o processo mais limpo e eficiente. O que é interessante é que essa termoelétrica, tá? agora quem entende do setor aí vai poder deixar nos comentários. tá? Ah, essa termoelétrica é palco, também é palco de um projeto de pesquisa e desenvolvimento né, de hidrogênio verde. Ah, porque eu já trouxe aqui no canal, tá? Nós temos aí a IDP vai participar do primeiro leilão tá? de hidrogênio verde lá na Alemanha. Tá? A IDP investiu 42 milhões de reais para instalar no local da planta, né? no local ali da, da usina de carvão, uma planta piloto de hidrogênio verde. Então ela tem interesse, talvez, ali no, no, no local, tá? mas não necessariamente em extração via carvão mineral, tá? que produziu sua primeira molécula de combustível renovável no fim do ano passado. Então já há produção de hidrogênio verde nessa mesma planta, por isso que a gente vai ter que acompanhar uh, a mensagem do, da administração durante esse, esse resultado que vai sair semana que vem, se não me engano, já mostro para vocês a data, porque ele, o CEO com certeza vai, vai comentar bastante sobre essa baixa contábil e sobre essa planta aqui, piloto de hidrogênio verde. Tá? Então é bem bacana. A IDP Brasil, assim como outras empresas, assumiu o compromisso de reduzir as emissões de carbono. Por isso que a é, produção né, de carvão não está no pipeline da companhia. A companhia tem como meta desconsolidar ativos a carvão desse seu portfólio até 2025. Tá? Nesta quarta-feira, Cruz disse que a IDP Brasil estudará a oportunidade de aquisição da distribuidora de energia do Ceará que deverá ser colocada à venda pela italiana Enel. Então, ela quer se desfazer do carvão, mas tem uma planta ali de hidrogênio verde piloto. Vamos ver como que isso vai se ter desembrolho, tá? E no mesmo artigo aqui, a italiana Enel tá com, com vontade ali de vender a sua distribuição na, no Ceará. Tá, então, no, no, mesmo, no mesmo estado aí, onde a planta de carvão é de hidrogênio piloto. Tá? É nossa obrigação, segundo o senhor, ficar de olho aí ah, nesse anúncio de intenção de venda, porque a Enel, de fato, anunciou no ano passado sua intenção de alienar o controle da distribuidora no Ceará. Certo, pessoal? Então, é, são todas as notícias aqui que envolvem a Energia do Brasil. Eu acho interessante ficar de olho. Esse resultado na mensagem da administração vai ter muito... Uh, do que se do que se lê nas entrelinhas qual que vai ser aqui a estratégia da companhia no mais redondinha não tem que comentar quando a gente olha aqui para os dividendos é uma empresa que no mínimo vai pagar um real em 2023 cuidado com esse impairment já pagou o seu mínimo 98 centavos aqui é o líquido como vocês estão vendo no site do scanner da bolsa então talvez pessoal a idp passe por uma mingua de dividendos esse ano. aqui caso ela não seja agressiva como foi ano passado, 2022? Vamos supor que ela compre, tá? A distribuidora no ceará e que ela tenha esse empréstimo e não consiga se desfazer, achar aí um, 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 um comprador para a sua termoelétrica ela pode passar ali um 2023 na mínima, um real e ele já foi pago, já foi provisionado 2023. Então a gente pode ter um pouco de magreza. Aí para o segundo semestre, óbvio, se comparado com 2022, que ela pagou R$ 2,08. Então é natural, na minha opinião, de se esperar aqui uma míngua nos dividendos. Se não houver a venda da termelétrica tá? E também se ela comprar a distribuição cearense. Legal? Era isso que eu queria colocar para vocês: o valuation, pessoal. É uma empresa barata. Tá? Vai mexer um pouquinho aqui com o valuation nesse vai. Vamos ver como que como que vai se dar a venda em algum momento. O valor de mercado hoje é de 11,4B, market cap, e o EV tá em 22. Então há um desconto aqui implícito grande na companhia, tá? Ela que tem sim uma bela um belo valuation, pessoal, não está cara, né? Eu espero ter gerado valor para vocês no 18, no 19,8, se não me engano, que era ponto nosso, um ROE ajustado aí. De 14% aproximadamente, uma margem líquida ajustada do lucro líquido aqui, né? De 12,7%. Gosto, pessoal, o, o dividendo, o total yield aqui de 8,4%, tá? Contando aí os buybacks, né? as recompras e ações que não teve nos últimos anos. Então aqui realmente é dividendo na veia, tá? E nos últimos anos a média é de 3%. Ela tem crescido muito porque ela mudou a sua política de dividendos em 2020. Tá? A Energia do Brasil, pessoal, bate o CDI bate pessoal 2005 para cá é sim uma companhia que vai de longe batendo o CDI tá continua batendo o CDI então sim a IDP eu tenho posição acho ela bem amigável tá vamos ver como vai se dar essa compra ou não lá em Ceará como vai se dar essa venda ou não da termelétrica para a gente acompanhando aos poucos mas não se assustem lá em maio esse impairment esse impairment vai sair tá e se não houver a venda até lá vai ser prejuco na cara e aí vai ficar feio a headline, tá? Mas não quer dizer que a empresa está quebrando. Muito pelo contrário, é só um caso não recorrente. Bom, e no gráfico, pessoal, e na análise técnica, tá? Antes de chegar a análise técnica, parem o vídeo agora. Gostou do conteúdo? Tá gostando do conteúdo? Considere deixar seu like lá no final do vídeo se se concretizar esse, esse gostar ou não, ou dislike. Mas se você não é inscrito, se inscreva, pessoal. E os inscritos, já ativem as notificações, não esqueçam, porque temos vídeos todos os dias. Quer um auxiliador ali? Tem o nosso feed de notícias aí lá no Telegram, onde eu posto os vídeos. O link sempre vai estar no primeiro comentário fixado, certo? Bom, vamos voltar para o gráfico, pessoal. O que nós temos aqui? Tá? Eu, Bruno. Falava, né, antes dos dividendos, que o alvo era 25. Agora, depois dos dividendos de R$ reais e pouquinho lá, o alvo caiu para 23,78, ajustou, né? Para 23,78, já vou dar um zoom para vocês ali, tá? A região é, justa, na análise técnica não tem justa, né? A região de equilíbrio, tá? Que significaria meu preço teto, tá? Aqui entre 19,45 e 20,45 ou 20,62. Então, ela está é, justa. Vamos falar essa palavra, né? Está justa para mim. Tá? Eu considero ali para o cenário atual, juros real muito alto, difícil, né? Eu acho que está ótimo aqui. Eu continuo comprando com a mesma intensidade a energia do Brasil dos 20 e 60 para baixo. Tá? Ela esteve por muito tempo acima. Tá? E aí quem segue aqui, quem é membro do canal, via nos vídeos que eram semanais agora são mensais, eu falando, pessoal, estou comprando muito pouco porque está muito caro para mim nesse momento. Tá? E aqui ó, nos 18,8, né? esse foi o ponto, 18,8, 17,86, tá? os, grandes, os grandes descontos, pessoal, e continuam sendo. Tá? Um pouco mais difícil de chegar agora porque a pressão nos juros está alta, então acho que esse juro real vai cair, seja por inflação mais alta ou seja pelos juros caindo. Então está tá no último... Momento aí do inverno para as empresas, deu uma acelerada agora com essa discussão de juros. Tá? Uh, eu teria aqui para a do Brasil bastante lateralização agora nesse trimestre. E vamos supor que seja ruim, mal visto esse resultado com o impairment. Tá? O melhor preço, pessoal, está aqui. Ó. Entre 16 e 10, 14,85. Aqui, para mim, é o presentaço. Se acontecer, tá? é, é, é o presentaço, é a venda de put, é a alavancagem, é onde eu gostaria ali de participar com muita intensidade da EDP. Tá? Mas está no valor justo, não está nem barato nem cara Alvo, pessoal, 22 e 22 e 24 é, é um alvo ali, tudo bem, mas eu só faço rebalanceamento nos 23,78, 23,70. Beleza? Então assim finalizo. Convido vocês de novo aqui a participarem do canal. Deixe seu comentário, ative as notificações. E agora sim, gostou? Deixe seu like. Não gostou? Deixe seu dislike. E se é novo ou nova, considere se inscrever. Um grande abraço para vocês. Tchau, tchau.